imediatamente nós recebemos contato para tomar parte e saber quais providências poderiam ser adotadas. Depois, assistindo ao vídeo, juntamente com alguns outros colegas de comissão, outros defensores, outros juristas, psicólogos, várias pessoas, conselheiros que são membros do Conselho Estadual da Diversidade, entendemos que houve gravíssima violação dos direitos humanos e violações constitucionais. Por parte de quem? Por parte, especificamente, da bancada conservadora. Nós entendemos que a mais grave violação, a gente nem vai falar especificamente da homofobia, que é uma espécie de discriminação, do gênero discriminação, mas a gente vai dizer que os discursos foram violadores dos princípios e dos fundamentos da Constituição Federal. Todos esses discursos discriminatórios, eles vão se reprisando, e justamente agora, no espaço de poder, no espaço legislativo, que tem a obrigação de assegurar os direitos, de promover a igualdade, nós vemos discursos justamente na contramão. Isso é preocupante. Então, o Conselho entende que nós temos que fazer uma discussão então, sobre as políticas públicas que o município de Campo Grande está adotando. De outra parte, enquanto representante da OAB, enquanto advogado, enquanto defensor dos direitos humanos, e principalmente individuais, nós entendemos que cabem medidas específicas do direito da pessoa que foi objeto da discriminação. E foi uma discriminação pública que tomou repercussão nacional, que é o próprio Mister Diversidade, o Carlos Gabriel. Então, do ponto de vista dos direitos individuais dele, nós entendemos que há mecanismo jurídico para nós buscarmos a devida reparação, sobretudo contra a honra e contra a moral.